Aqui eu amo. A Mari. Oi, Mari. Meninas! Sejam bem-vindas! Ai, que delícia, gente, te que ver! Loja linda! Ai, a gente tá muito feliz de ter vocês aqui. O duro vai ser a escolha. Vamos lá, vamos começar. A gente consegue. Vamos comer. Olha que coisa linda, Lelinha. Vamos ver tudo. Gente, eu amo, né, Saritinha? Sua cara, né? É a minha cara. Minha cara. Menina, Mari, mas a loja tá linda, hein? Ai, que bom que você gostou. A gente montou esse showroom novo. Agora vamos aproveitar e mobiliar sua casa, né? Então, bem, eu não sei pra onde que meus olhos vão. Olha, não, eu tô impressionada. Olha essas estantes. Lelinha, olha esse sofá. Deve ter uns 4 metros de sofá. 4 metros, exatamente. Olha esse sofá. Esse aqui é um sofá com deck, madeira tawari. Super bacana. Maravilhoso. Gente, pode sentar? Claro, nossa, fica à vontade. Gente, olha isso. Ai, que delícia. Gente, que coisa linda. Muito gostoso, né? Maravilhoso. Olha esse olha outro. Isso. Esse aqui é um sofá bem proposta de home. Esse daqui a gente consegue modular. Ele é, na verdade, olha que legal. Removível, né? Os módulos. Olha que legal. Quer dizer que você joga para trás, deixa eu ver. Ai, Sari! Levantar a chese, né? E olha o tamanho. E você pode colocar um pra trás e o outro pra frente? Pode, do jeito que você quiser. Esse sofá, o legal também é que ele tem plumanta no assento, então ele fica bem macio. Senta, Lelinha, você vê que conforto. Ai, que delícia! Aproveitar, esse né? Esse é mesmo, de verdade. Meu, nossa. Eu não sei como que eu vou fazer pra escolher o sofá aqui. É o tecido dele, né? Tá lindo. Ah, vocês têm muito bom gosto, gente. Ah, é um prazer, vocês que têm. Ah, tem bastante opção. Olha aquela bombinha, aquela cômoda, sua cara. Ela é toda revestida com palha. Vamos, e a gente pode ver ela como criado também. Mesa de cabeceira. Dá pra fazer? Dá pra fazer. Vocês que fazem? Essa não é fabricação própria. Ai, que linda. Gente, que peça linda. Gente, maravilhosa. Sua cara, Lelinha. Não é? E dá pra gente fazer mesa de cabeceira pra você. Vocês que fabricam esse? Sim, esse móvel é a fabricação nossa. Ai, que coisa linda. Sarita, olha o sofá curvo. Ai, amei. Olha o tecido, Lelinha. Pezinho de ferro. Nossa, amei. Gente, que coisa linda. É um veludo, né? É, ele é um cotelê bem agradável. Que lindo. Gente, olha esse outro. Vem cá. Olha. Tá difícil escolher aqui. E ele é um super sofá, 3,80 metros. Nossa, que coisa linda. Bom, eu amo tudo aqui, né? Olha essa mesa. É uma mesa, é um banco? Ela, na verdade, é uma mesa de centro que dá pra usar como puff. Ela tem 1,60 m de fibra natural, super bacana. Maravilhosa. Sarita, acho que depois dessa casa vou ter que fazer uma casa de praia. Ah, vamos fazer uma de veraneio. Que delícia, quero usar muito só isso. E esse imobiliário, assim, combina muito com você, Lelinha. A linguagem da sua atual casa, né? A gente tá fazendo uma arquitetura totalmente contemporânea, mas a gente tá tentando mesclar um pouco, né? Mas essa peça aí daria certo também pra gente usar. Eu gosto muito desses criados, assim, com palha, com madeira. Amei. Esse mix de materiais, né? Traz um aconchego pra dentro da casa, né? Amei. Agora, gente, é difícil escolher, porque os sofás são maravilhosos. Ah, que bom. Mas eu amei aquele ali, gente. Ah, e esse é o Calvin. Ele é um sofá muito especial. Esse é convidativo, né? Ele é aconchegante, esse sofá. Ele é. Amei. E sabe o mais legal que eu vou te mostrar lá em cima? É que a gente tem ele com molde em sacada. Ah. Aí fica um conforto único. Ah, vamos lá ver? Vamos. Vamos. Lelinha, agora eu quero que você prove o sofá Calvin. É esse aqui? É. Exatamente. A gente tem ele aqui em duas versões. Nossa, Sarita, vem cá. Olha o conforto, Lelinha. Ai, que sofá lindo. Esse é a densidade mais... É de espuma esse. Ai. Então é uma densidade D28, ele te deixa mais estável, né? Achei interessante porque ele tem essa coisa do aconchego e por ele ser mais firme, é mais aquela coisa de sofá de living, né? Que você senta pra conversar, não é aquele sofá que você deita e te abraça pra dormir. Exatamente. Né? Ai, ele é maravilhoso. Isso aqui é uma capa? É linho puro. Soltas. É uma capa caque de linho,
né? Super atemporal. Nossa, amei. Gente, que ai, eu não acredito. E dá pra tirar pra lavar? Dá, Sarita, olha dá. Isso. Isso que é o mais bacana, gostei que é um sofá muito. Prático, ele é um sofá olha. Pro mundo moderno. Gente, olha isso. Amei. Olha, amei mais ainda. Porque, gente, uma coisa é um fato, né? As coisas sujam, sim, ainda mais certeza. Aqui com essa terra amei, roxa, né? Amei. Bom, aquele outro que eu amei também é esse mesmo sofá, mas... Só que na mola ensacada. Vamos sentar. O bacana da mola ensacada, Lelinha, é que ela dá um conforto, uma maciez, né? Na hora que você sentar, você vai ver que dá pra se jogar mesmo. Ai, sim. Deixa eu ver. Ai, que delícia de sofá. Esse é pra dormir. Sarita, eu amei. Embora exista esse conceito do living, de ser mais... Ai, mas eu acho que eu gostei mais dele. Mas, Lelinha, eu tô pensando aqui, a casa dela, Mari, é assim, um living varanda. Bacana. É tudo integrado, a piscina vai estar do lado do sofá. Vai ser aquele lugar de relaxamento, de descansar, de varanda. Varanda. Seu living, o living dela não é um living formal, uhum. É um living informal. E dá pra gente escolher o tecido. Com certeza, a gente pode ver uma cartela. E a Lelinha, ela tem muitos amigos, ela precisa receber com esse conforto, ah, né? Isso é verdade. Eu falo, gente, se achegue, se achegue. É, ah, eu vou te falar, pra mim tá escolhido. Eu amei também esse sofá. Eu amei essa coisa de ter as almofadas soltas, tá, traz um movimento, um aconchego, fica flexível. Se você quiser deitar pra cá, deita, tirar a almofada. Ele tem a profundidade bacana, nossa, né? Eu tô aqui. Ô Mari, conta uma coisa pra mim. Ele já vem com essas almofadas? Já. Ele vem com 5 almofadas decorativas. Almofadas no encosto, no assento, nos braços. Você viu que o braço dele é uma almofada? É. Olha isso. Ai, gente, pra mim tá fechado. É. Nossa, Lelinha, ótima escolha. Amei. Mari, agora a gente precisa ver uma mesa redonda. Eu queria usar uma cor nessa mesa, que é a pra varanda. Ah, eu tenho uma perfeita pra mostrar pra vocês. Vamos lá, cara, é o cara. É o Júnior. É o Júnior. Rapaz, ficou chique, hein? A Mauri Júnior. Pô, oh, ficou muito legal. Ficou bonito, né? Nossa. A gente achou que não ia ter uma solução, acabou tendo, né? Olha isso. Pior que o perfil ainda combinou com a cor do armário, olha lá. Ó, você sabe que eu tava lá na Cialuz, o Elton mostrou pra mim esse acabamento. Falei, cara, vai dar certinho, porque a cozinha tem esse tom de cinza. Exatamente. Já ficou bonito pra caralho. A Mauri, nós estamos com tudo indo, né? Já, tá tudo bem alinhado agora. Agora a Cialuz já liberou bastante coisa, né? Ai, que delícia. Elas finalmente, que é um pouquinho complicado, mas... É, que é acabamento, parte de acabamento, não pode esculachar, né? Isso aqui de noite deve estar um espetáculo. Nossa, tá... Ai, eu vim ontem à noite! Gente, tá lindo aqui um charada. Hoje, assim, durante o dia, não dá... Já dá pra ver muita coisa, mas de noite isso aqui deve estar um espetáculo. Parece um pouco escuro, né? Mas à noite ficou... Nossa, ficou lindo. Bora lá, vamos ver mais coisa, Mauri. Eu trouxe umas luminárias, aí depois a gente faz um teste pra ver. A Sarita pediu pra ver. Vamos lá? Falou, hein?
Gente, graças a Deus, o Bianchi tá chegando com a turma da marcenaria. Aqui, Amaury, aquelas luminárias, elas estão aqui ou não? Não, não. Elas estão lá com vocês, lá. Que a gente preferiu deixar lá, porque aqui ia ter que esperar pôr, né? O painel. De madeira, pra não acabar perdendo ou estragando, né? Que não é uma peça barata, né? Mas, agora, com o painel, aquela questão, né, que os meninos perguntaram, né, Amaury? Pra regular a profundidade dela, né? Porque o painel deles, acho que tem 3 centímetros, 3 centímetros, a peça a gente deixou com 2, porque a outra peça tem 1 centímetro que vai dar uma isso. Acabamento. Aí agora é só regular bem, se for necessário algum ajustezinho fino, e... só pra dar o acabamento final. Ai, graças. Tá indo. Vamos ver aquele perfil ali no gourmet? Deu certo também? Deu. Gente, mas tá ficando bonito, olha. O perfil ali, né? O perfil lá de fora ali na gourmet também. Ai, coisa boa. Ai, tá indo, hein? Bem na piscina, no paredão, também colocou as luminárias. Os balizadores lá, né? Na piscina. Ficou chique também. É, Amaury, eu posso. Na hora que acabar a obra, eu posso falar que você fez essa obra inteirinha. Sim. Inteirinha. Com a graça de Deus, né? Deu tudo, está dando tudo certo. Graças a Deus, tá. E a confiança de vocês, né? Aqui você consegue depois fechar o circuito, deixar tudo ligado, na hora que você então, tem mais estar lá. As fontes, eu já vou ver se eu consigo deixar hoje à noite também pra vocês. Nossa, virem, imagina chegar de noite. Tudo. E a hora que quando eu mando mensagem pra ele, 10 horas da noite? Falo, não, que na conversa que... também. Não Eduardo responde, também. Não responde, ele responde. Obrigada, viu? Ah, se a gente puder responder, a gente responde. Não, Maurício, é nota 10. Obrigada mesmo. Eu agradeço. Nossa, pela confiança. Tô feliz aqui que a coisa tá indo. Tinha visto essa frase? Gente, amei! Cadeirode mobiliário para inquietos. pra quem é mexido, né? É, amei, amei. Não gosta do tradicional, nada, vai pra lá e pra cá. Amei, amei. Minha cara. Também amei essa frase. É uma frase que ela caracteriza a nova etapa da empresa, né? O slogan que ele mostra a nova tendência de produtos da empresa, né? Uhum. É um mobiliário que ele é um pouco... foge do padrão do mobiliário do escritório, que é mesa e cadeira, né? Todo mundo vincula mesa e cadeira. É porque hoje os escritórios, eles mudaram muito, né? Fazem 2-3 anos que a gente já vê, antes mesmo da pandemia, a mudança da área corporativa para as inserções humanas dentro do próprio espaço colaborativo e corporativo, né? Então a Cadeirode hoje, lógico, o nosso carro-chefe é mesa e cadeira, sim, mas a gente vem agregando outras coisas que hoje elas são principais numa empresa, né? Como a área colaborativa, a área da acústica, enfim, uma série de outros processos que elas contemplam esses projetos novos colaborativos e corporativos. Eu senti isso, eu senti essa cara, essa pegada de residencial. Sim. Porque eu até falei pra Cedeu, eu falei, ah, mas eu não quero nada com cara de escritório, assim, corporativo, né? É, porque o corporativo, ele... quando você fala de móveis de escritório, ele remete muito àquela ideia antiga de mobiliário, né? Aquela ideia de móveis estáticos, cores limitadas, sem um apelo de design, né? Mas a Cadeirode, ela evoluiu muito e hoje a gente está com produtos voltados na área de design, enfim, áreas colaborativas, mobiliários mais orgânicos, né? Porque hoje essa área moderna de trabalho, ela contempla não só a pessoa ficar trabalhando assim, voltada no seu computador, mas como áreas
de que podem fazer uma conversa mais informal, que podem ter ideias novas, áreas de treinamentos que todo mundo possa estar conversando junto, né? Até para a questão da criatividade, produtividade, quando a gente tem um ambiente legal, descolado, o rendimento é melhor. Faz toda a diferença. Não é? Eu não sei se é só na minha área que isso acontece, mas eu acredito que em toda a área. É, assim, e né? Hoje a gente consegue contemplar ambientações, né? Por exemplo, no teu caso, que é uma sala, né? Que você vai fazer uma sala particular sua. Então, aí são produtos que eles vão trazer um pouco de aconchego e fazer o espaço um pouco mais intimista. É um espaço um pouco diferente do comum, né? Amei! Por sinal, você está de parabéns pela loja, viu? Obrigado. Parabéns, loja maravilhosa. Só me fala uma coisa, eu fiquei até na dúvida. É, eu vi que tá escrito vitrine. É vitrine ou é Cadeirode? É vitrine Cadeirode. A nova loja, a nova identidade da... Nova? É uma nova identidade nossa aqui de Ribeirão Preto, porque hoje a Cadeirode ela continua sendo a principal marca, é a nossa principal marca, mas hoje a gente tem outras soluções corporativas aqui na loja que não são da marca Cadeirode. Por exemplo, acústica, carpete... Então, a loja, ela vai ser o nome dela, vitrine, né? O que quer dizer vitrine? É um espaço onde vai ter uma solução completa para os espaços corporativos. Entendi. Então, e residência, né, gente? No caso da Leirinha. Não é o nosso maior foco, mas ele tem muito produto que com certeza dá para a residência. É, ele, que ele, é o caso do nosso estúdio. É o caso do estúdio, justamente. Porque lá eu vou trabalhar, mas também é um lugar que um dia que vocês forem lá, tomar um vinho, comer... Esse estúdio, Roger, na concepção do projeto, foi até assim, um dos ambientes que a gente falou, voltou, trocou ideia. E assim, a minha ideia inicial era fazer uma mesa para receber e para projetar. Uhum. E aí eles me pediram uma sala de TV. Então eu tive que fazer um home e mais um espaço para a Lelinha trabalhar e para ela receber. E aí eu falei, gente, é Cadeirode, porque esse mobiliário com essa, né, pegada que você já explicou muito bem, que tem o design, que tem essa despadronização do corporativo. Ele contempla as duas, né? Ele trouxe esse aconchego, né? Então ali, o que eu pensei? Eu pensei um lounge para ela receber, como se fosse assim, ela tá recebendo num lugar intimista. Mas a gente pensou assim, poltronas diferentes, trazendo um design. Então, o que a gente tem que ter como primeiro foco é o mobiliário com qualidade, né? Então, esse mobiliário que a gente está trabalhando é um mobiliário que ele alia, além da beleza, né? A estética dele, que é um mobiliário totalmente voltado ao design, mas também a ergonomia, né? Então, essa junção da ergonomia com a qualidade e estética, né, e a parte de design, ela é muito bacana, né? Então, isso são poucas empresas que têm a expertise de ter esses produtos, né? Com certeza. Acho que você tem razão, porque quando começou o home office lá atrás, na época, eu peguei meu computador e como a internet na minha casa, na sala, é melhor, eu comecei a trabalhar na sala, na minha sala de jantar mesmo. Eu peguei na casa que eu moro hoje, eu ponho o computador. Gente, depois de uma semana, eu sentada na cadeira que eu tinha da sala de jantar, falei, gente, não dá. Aí que eu entendi mesmo como você precisa de um conforto, né? Sim. As questões ergonômicas, elas estão ligadas à essência do mobiliário corporativo, né? Sim. Em cima disso, é desenvolvido todos os produtos, né? O design de cada um, enfim. Mas a essência ergonômica e a parte de ergonomia, a parte de certificação, ela hoje não está voltada só à ergonomia, mas sim ao teste de durabilidade do produto, né? Entendi. Então, isso hoje a gente tem uma expertise muito grande de trabalhar com esse tipo. Por isso que as empresas, a gente trabalha com muita empresa multinacional, né? Projetos grandes a projetos menores também, mas tudo... Por que a decisão da Cadeirode? Porque é uma empresa que entrega, certo? Tem durabilidade, não tem problema e tem como fazer padronização. É verdade. Né? Não tem essa
troca de produto toda hora. A cadeiróide é sempre a cadeiróide. Ela sempre foi a cadeiróide e sempre vai ser a cadeiróide, né? É verdade. Você sabe que o Guilherme, quando a Sarita, a gente começou a conversar e ela propôs, e ele imediatamente falou, não, gente, a cadeiróide, vocês já podem ir, já pode escolher, já pode ver. Foi. Porque é um cliente de muitos anos. E realmente, aquele produto que você comprou... Acabou, né? Infelizmente, né? Porque não vende mais. Mas realmente... Mas vende de novo vende o cliente aqui. O imobiliário para inquieto. Já faz uma casa, já faz outra casa, já faz a empresa. Então pronto. Faz o apartamento. Eu já sugeri para ela, eu já conheço o seu mobiliário. Eu projetei, assim, alguns móveis, né? De peguei alguns blocos na biblioteca da Cadeiróide e já sugeri para eles qual que é a minha ideia inicial. Aí hoje eu queria mostrar ao vivo. Tem algumas peças que eu vi que a gente vai precisar mostrar no catálogo, né, encomendar, e algumas que já tem aqui na loja. Mas a ideia seria trazer essa vivência do showroom para eles, tá, né? Não, perfeito. A gente tem bastante coisa aí para ver e para mostrar para vocês. Vamos lá, então. Vamos.